Dominguinho não precisa nem dizer, né? Até... Mas Dominguinhos, uma das pessoas que de Gonzaga ajudou muito Dominguinhos, incentivou, mostrou os amigos, os colegas, mostrou o caminho, mostrou isso assim, rádio, gravadora. E hoje, depois Dominguinho, o talento de Dominguinho era tão grande que depois inverteu. Passou a Dominguinhos ajudar Tio Gonzaga. Tio Gonzaga, quando ia gravar, não gravava sem Dominguinhos. Sempre tinha que ter a sanfona de Dominguinhos no meio. Se Dominguinho não pudesse ir, ele anulava aquelas datas, marcava na época que Dominguinho poderia ir. Então, Dominguinho foi muito importante na vida de Tio Gonzaga. Porque é uma pessoa que foi um fenômeno. Inclusive, todos os sanfoneiros músicos, aqueles que estudaram mesmo, igual Sivuca, Orlando Silveira, Chiquinho do Acordeon, Oswaldinho, esse pessoal hoje tira o chapéu para Dominguinhos, porque Dominguinho nasceu para aquilo. Ele já veio de berço, não estudou. E tudo que ele sabe, sabe mais do que quem estudou. Então, acho que Dominguinho, eu considero um rei da sanfona. É o rei do acordeon, é o rei do forró, Dominguinhos. Sua Majestade, o rei do forró. Dominguinho é um grande. Antes de minha mãe descobrir que a gente podia tocar sanfona, ganhar dinheiro com isso, ela trabalhava também numa padaria, lavando roupa, na padaria de Zé Cesário, que não existe mais. Quando dava 6 horas da noite, mais ou menos, ela vinha de lá com um saco de pão enorme, aquele pão dormido, que a gente chamava de marroque. Duro, duro aquele pãozinho, bem durinho. Aí ela fazia um bolo de café, grande café, muito, um bocado de filho. E a gente molhava aquele pãozinho durinho no café quente, mas era bom demais. Tinha uma plantação de pimenta no quintal de casa, que era a salvação da lavoura. Como eu comia pimenta, rapaz, com farinha seca, botava numa cuia assim, botava um bocado de farinha, botava pimenta de jeito, mesmo uma lagueta, e saía comendo com cebola, ainda botava um salzinho na farinha. Rapaz, esse negócio de passar fome nunca passei, nunca vi. Porque, na verdade, na minha
minha experiência de vida, eu acho que quem passa o aperreio é o pai e a mãe, porque não sabe o que fazer com aquele filho para dar comida. Realmente não tem condição. E quem descobriu que a gente podia ganhar trabalhando assim, tocando, foi minha mãe. Um dia, a Feira de Garanhuns era no sábado, como de Caruaru, todo canto do Nordeste, era pelo sábado. Mas seu dia não tinha nada em casa, um monte de menino. A mãe pegou assim um bisaco, que é um saco, né? Botou a sanfoninha dentro, de oito baixos. Botou uma roupinha remendada na gente, que ela mesmo fazia, calça curta. E aí, botou a sanfoninha dentro do saco, o melê e o pandeirinho. Aí pai disse, tu vai aonde, Marinha? E ela disse, eu vou ali. Ela disse isso. Chegou na Feira de Garanhuns, ela sentou a gente assim no meio fio, botou um chapéu e disse, pode tocar. Aí meteu o dedo pra cima no padeiro. Rapaz, o povo é muito generoso. Aí foram botando as pratinhas, botando bastante dinheiro naquele chapéuzinho. Aí, a cabo de umas duas horas, minha mãe já fez uma feira, veio, voltou com um balai na cabeça que não tinha mais tamanho de compra. Pronto, ali foi a abertura da nossa vida para tocar. Foi num pau de arara mesmo, pra valer, cheio de lugarzinho assim, bancos, atravessado, saco de farinha com carne seca, e assim, né? Farinha, sal e cebola e rapadura. 11 dias, quebrava, ajeitava, quebrava. Foi meio difícil. Já tocava sanfona. Só que nessa época não havia instrumento, a gente não tinha. Porque Dona Almeida ainda tinha tomado aquele instrumentozinho. E nós voltamos a tocar. Era assim, com um instrumento oito baixo, instrumento do meu pai. E fomos logo para o Rio, porque aí foi procurar Luiz Gonzaga, porque era a salvação da lavoura. Thank you.
chegamos no Rio de Janeiro, no mês de junho. Gonzaga estava em casa, e meu pai, vamos bater na casa do Gonzaga, porque preciso falar com ele para ver se ele nos ajuda e tal. Fomos lá. Chegamos, ele estava em casa, recebeu a gente, aí muito bem. Lembrou de você? Lembrou. Ah, vocês são aqueles meninos de Garanhuns. Entra aqui, senta aí. Aí pegou uma sanfoninha vermelhinha, dois registros. Entregou a pai, tá aqui São Francisco. Não tinha nem estojo, assim, guardar os instrumentos. Aí o pai ficou numa alegria muito grande. E nós fomos para Nilópolis de volta. Daquele momento em diante, foi a mudança total da vida da gente com aquele instrumento. Aí começaram a se organizar e fazer festa todo fim de semana para a gente tocar. Aí no meio da festa parava de tocar, ele saiu cobrando a cota de cada um que estava dançando, brincando, e entregava pai. Passamos a ter nosso público, assim, as pessoas que nos chamavam para tocar, entre os conterrâneos mesmo de Garanhuns, que eram umas colônias que tinha lá, todos de Garanhuns. Agora tem uma coisa, eu levei muito tapa de pai porque eu quebrava as notas da sanfona, que eu tocava muito foda. E ele aqui afinava. É, sim, rapaz. Aí ele danava a mão no meu pé do ouvido. Oh, você não sabe tocar, rapaz. Você não vê seu irmão, não quebra uma nota. Você, é só pegar na sanfona, você já vem quebrando pra me dar trabalho. Aí danava a mão no meu pé do ouvido. Eu falava, que é? Eu acho que ele gostava mais de Moraes. Aí pronto, mas... Agora ele é jeitoso para tocar mesmo, tocar mais macio e tal. E o pai gostava era disso, porque também não quebrava as notinhas da sanfona. Setembro passou com outubro e novembro, já estamos em dezembro, meu Deus, que é de nós. Assim fala o pobre do seco nordeste, medo da peste, da fome feroz. E aí eu passei a trabalhar numa churrascaria gaúcha que tem nas Laranjeiras, está lá até hoje. Eu e um repentista do Rio Grande do Sul chamado Garoto de Ouro. Ele fazia repente nas mesas para agradar os casais e eu acompanhava ele naquele repente gaúcho. E ganhava gorjeta. Todo dia eu ganhava muita gorjeta e na volta de logo entregava pai. E ele foi juntando dinheiro durante um ano e meio, até que tinha dinheiro suficiente para mandar buscar mãe com toda a família. O pai mandou buscar todo mundo esses dinheirinhos que a gente ganhava na churrascaria, que eu ganhava lá acompanhando o Garoto de Ouro. Aí,
a família toda lá. Aí nasceram mais dois no Rio de Janeiro. E logo. Muito bom. Em um caminhão ele joga a família. Chegou o triste dia, já vai viajar. A seca terrível que tudo devora lhe bota pra fora da terra natal. O carro já corre no topo da serra, olhando pra terra, seu berço, seu lar. Aquele nortista partido de pena, de longe ele acena, adeus meu lugar. No dia seguinte já tudo enfadado, e o carro embalado veloz a correr. Tão triste coitado, falando saudoso, o seu filho choroso escrama dizer. Triste Partida conta toda uma espécie de... É uma espécie de epopeia ao contrário. É um Lusíadas ao contrário. Conta a tragédia do homem nordestino, do pequeno proprietário que se transforma em nada, vira suco lá em São Paulo, na periferia. Mas ela é uma música belíssima, monótona sob o ponto de vista musical, riquíssima do ponto de vista sociológico e do ponto de vista poético. E pedimos nessas gravações para Dominguinhos gravar. Gravar com cello, só o cello, e um vocal de 21 vozes. Vamos gravar. Quando chega num determinado ponto, acho que é o 14º, 15º mês, fica em silêncio o estúdio. E a gente procura o técnico, eu me lembro bem, procurando o que foi que desligou. Né? Porque de repente parou a sanfona. E ele, no primeiro momento, vai procurar. E todo mundo fica olhando os instrumentos, a mesa de som. E a gente começa a ouvir soluço. E olha, e Dominguinhos está com a cabeça baixa sobre a sanfona. Assim, e a gente espera, todo mundo espera respeitosamente. Todas as pessoas que estavam no estúdio esperam durante 9 minutos que eu contei. Dominguinhos soluçar até que ele se recupera e pede para continuar. E quando termina a música, Dominguinhos volta, recomposto, e diz: essa música me toca muito, porque nós tivemos uma triste partida e nunca conseguimos voltar, ele e a família, nunca conseguimos voltar. Até porque alguns já morreram, nós não poderemos voltar mais. É verdade. Meu pai nunca, do tempo que ele foi para o Rio de Janeiro, ele nunca voltou a Garanhuns, nem para visitar a família. Os que tinham ficado de outra família, mas amigos que tocavam com ele. Ainda tem um remanescente lá, que é o Benedito, que tocava pandeiro e cantava com ele. Ele não voltou. Minha mãe também nunca voltou, muito menos, né? Porque depende sempre de Moraes. Valdomiro veio comigo, porque trabalhou comigo muito tempo. Mas esse negócio que vinha à minha mente, é o seguinte, quando Gonzaga lançou esse disco, eu estava no estúdio vendo ele gravar e tudo mais, com acompanhamento de Orlando Silveira, Reginaldo Canhoto e Couro. E eu, quando o disco saiu, eu levei o disco para meu pai. Ele imediatamente botou na radiola e destampou no choro. Então, aí para mim aquilo ali é a morte. É que um homem nordestino, um músico, mesmo um músico, um migrante, tem dentro de si dor, saudade, doçura e às vezes a humilhação de ter que sair de sua terra, que ele ama.
que sempre espera um dia voltar e não consegue. E essa dor fez a grande música nordestina, sem sombra de dúvida. Eu sempre gostei de São Paulo, mas não tinha coragem de vir morar aqui, porque minha família estava no Rio, meus dois filhos, hoje em dia eu tenho 6 netos lá. Tem um até que está tocando guitarra, para variar, né? Tocou um rockzinho, umas coisas. E aí, o que é que eu faço? Me separei de Janete, me juntei com Guadalupe, que é uma pernambucana de Timbaúba, me deu minha filha Liv. Um dia eu vim gravar aqui um programa de televisão e ela veio comigo. Aí passamos lá no Curiço, na Arlequim, conversamos um pouquinho, que eu editava minhas músicas lá. Aí saímos, pegamos o carro, vamos voltar para o Rio de Janeiro. Eu morando no hotel, ou em casa de amigos, com ela. Quando chegou em Guarulhos, ali, perto do aeroporto, aí eu disse, ô Guadalupe, olha, nós vamos fazer o que no Rio? Se é para morar em hotel, tanto faz a gente morar lá como aqui. Vamos ficar aqui. Aí se embora. Aí eu fiz só o retorno e fiquei morando em São Paulo definitivamente. Foi assim que eu vim morar em São Paulo.